get my money right. I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. É bruto, hein? Jesus died for us, but I couldn't tell you who the side was, so I parallel double parked that motherfucker sideways. Old folks talking about back in my day, but homie, this is my day. Class started 2 hours ago. Oh, am I late? No, I already graduated, and you can live through anything if magic made it. Dá uma empurrada muito bruta, velho. Eu não sei qual é a sensação de andar aí atrás. Tem quando ele... Cara, é ruim. Tá tipo, camisão do Opala, ó. 5 marchas. Ah, câmbio do Opala? Câmbio do Opala. Caralho. Ah, que demônio! Larguei com pouca pressão, não me bem mesmo. Pouca pressão? Não, pra largar, larguei com pouca pressão, porque ela matou. Ah, entendi. Aí eu fiz ela grudar, aí empurrou mais 9 vezes. Aí veio, né? Eu vi, parece que abriu o segundo estágio, né? É, porque eu largo com o segundo estágio aberto. Primeiro estágio aberto. Pombo o segundo. Ah, entendi, entendeu? Entendi. Aí quando eu dei o pé, abriu muito rápido o segundo. Ia, que bagulho. Escroto. Say I talk with so much emphasis. Ooh, they so sensitive. Don't ever fix your lips like collagen to say something where you gon' end up apologizing. Let me know if it's a problem then.